Oi, minha gente querida, mais um vídeo começando aqui neste canal, um vlogzinho da nossa viagem para Orlando, dezembro de 2023. Vou começar agora em um hotel da Disney, estamos em um hotel da Disney. Rose, estão hospedados aí? Não, porém, gente, você pode vir em qualquer hotel da Disney, você tem livre acesso, não precisa se hospedar. Então nós paramos o nosso carro lá no Disney Springs, fizemos uma atividade de Natal lá, uma caça às árvores de Natal, digamos assim. Pegamos um ônibus da Disney de graça, paramos aqui no hotel Art of Animation Resort. Acabamos de entrar aqui, ó, uma lojinha do hotel, paramos aqui e vamos pegar o Skyliner, que é o bondinho, o famoso bondinho, que também é uma atividade gratuita que a Disney oferece. Esse aqui é o hotel, ó. Então a gente tem livre acesso, não precisa ficar constrangida. Eu sei que tem gente que meio que se constrange, né, assim, de pensar que, ai meu Deus, eu vou lá e vou... Meu Deus, de graça? Gente, vocês são super bem-vindos, assim. A Disney é surreal, é fora do normal no quesito tratamento, sabe? Ó, estamos aqui no hotel, ó. Aí nós estamos indo então em uma estação do Skyliner. Vamos nos situar aqui. Olha que lindo que é a área da piscina. E aí, gente, é muito bacana porque você pode vir, tem programações. A gente vai mais tarde em um campfire, que é uma fogueira do Tico e Teco, sabe? Pra assar marshmallow. Tudo de graça, gente. E é uma programação dentro de um hotel Disney, sabe? Então, a gente pode participar de tudo. Dessa vez com as meninas maiores, assim, a gente tá fazendo programações super legais, super diferentes e de graça com elas. Acabamos de parar aqui nesse parquinho, ó, que tem aqui no meio, pra Lulu brincar. Dá uma escorregadinha. Ó, andamos aqui e chegamos no Disney Skyliner, ó. E aí você pode ir, ó, também nesse hotel aqui, ó, Now Boarding. Agora a gente vai sair daqui desse hotel e ir para esse hotel aqui, ó. E eles também vão para os parques, né? Então quem tá hospedado aqui, ó, ele vai ter parada no Riviera e no Caribbean. E vai pro Hollywood Epcot. Para quem tá hospedado aqui, vai para os parques, né? É só usar o transfer daqui. Não precisa pagar estacionamento do parque, que é $30 por dia. Entramos e tá perfeito, porque só tem a gente no bondinho. Aí ficamos aqui, ó. Olha que legal. Gente. Welcome aboard the Disney Skyliner at Disney's Top Century Resort and Disney's Art of Animation Resort. Aí nós chegamos no Caribbean, numa estação central. E aí, ó, a gente pega, ou a gente volta, ou a gente vai para outro Pop Century, ou Riviera, ou Hollywood Studios, entendeu? Aqui é como se fosse a central dos Skyliners. Arriving at Disney's Riviera Resort, a Disney vacation club that celebrates the relaxing seaports Tem uma piscina! of Gente, Europe's olha Mediterranean a coast. piscina! Uma piscina quadrada! Não é totalmente quadrada, mas olha! Gente, aí do nada o Skyliner parou. Estamos aqui no Epcot. And gentlemen, thank you for your patience. We are now resuming the journey and will take flight momentarily. Thank you. Ouviram aí, né? Do nada o trem parou aqui e falaram que vão fazer uma pequena manutenção. E a gente tá aqui em cima das águas do Epcot. Ai, meu Deus. Justo agora que a gente tá Ó, com tá pressa. indo agora. Gente. Mano, as palacitas. Estamos indo agora, né? Gente, nós voltamos para Disney Springs, pegamos lá o bondinho, voltamos para Disney Springs. Estamos aqui, ó, na estação de ônibus de Disney Springs. Vamos para um outro hotel que não dá para ir pelo Skyliner, tá? Então, se você quiser fazer essa outra programação, você tem que voltar para o Disney Springs para pegar um ônibus para ir para esse outro hotel, que se chama Fort Wilderness
Resort. Eu vou filmar pra vocês o nome direitinho, tá bom? E lá acontece a fogueira do Tico e Teco. Então tem um showzinho lá com tipo um cantor meio country e o Tico e Teco, enfim. Então é uma outra programação. Descemos na primeira estação do hotel e aí a gente pegou a linha amarela. Aqui dentro mesmo do hotel. Então vai estar escrito Yellow no ônibus. Settlement Yellow. Aí você pega. Fire Program. Tem um negócio e a gente vai atravessar. Ah, ok. Thank you. Ok. Ó, vem pra cá e desce ali, só. Aí atravessa aqui, ó. Ó, eles deixaram a gente bem aqui. Campfire Show. Tem jacaré, papai? Tem. Tem. Cheio. A gente veio contornando a piscina e aí, ó, você pega pra direita. Vai ter uma bifurcação. Você pega pra direita. E aí vai seguindo aqui o trajetinho. Vai seguindo as plaquinhas que sempre tem a sinalização. Chegamos! Olha lá, já tá com a fogueirinha acesa. Ó. E aí depois, gente, da fogueira e tal, e do show do cara, tem uma sessão de cinema ali, ó. Cada dia é um filme diferente. Olha aí a galerinha já nos marshmallows. Colocamos os nossos aqui. Ah, mamãe, se eu tiver com medo, você acha? Tá bom, mas você tá tão longe, não tem que ter medo, não. Já tá assando o seu, já tá coisado. Chippy, chippy, chippy. That's right. Well, here's the problem. É isso. Caminho de volta. Mesma coisa da vinda. Pega, ó, o ônibus para Disney Springs.